Days like these last with one another, with the feeling pass. Would you find out with me if it all starts to crumble? We'll search the pieces for a hope or a mumble. It's not for me to decide. To say goodbye, you ever wonder if we know what's best? Bom, meninas, acabamos de tomar café e paramos aqui para falar um pouquinho com vocês. Chamei o Sérgio para dar uma palavrinha aqui para vocês, até porque a gente estava falando sobre um assunto bem interessante ali no café da manhã. E eu tenho certeza que, às vezes, a gente expondo alguns assuntos aqui, a gente pode estar ajudando vocês aí, né? Como sempre, vocês me mandam mensagens dizendo que, quando eu paro um pouquinho para falar, Deus fala com vocês. Às vezes, você estava precisando daquela palavra, né? E aquela palavra veio no momento certo. Então, a gente parou aqui para falar um pouquinho sobre o que a gente estava falando, da nossa situação mesmo e algumas coisas que ocorreram aqui durante a semana. Foi bem interessante a gente ver o agir de Deus, né, nas orações. Então, nós estávamos falando sobre isso, sobre oração, perseverar, não desistir, porque é exatamente isso que fazemos aqui. A nossa vida é isso, né, amor? Resume a isso, a crer em Deus, confiar nele, orar, perseverar, insistir, né? não desistir, fazer a nossa parte sempre e esperar que Deus vai resolver no seu tempo, porque Ele está no controle de todas as coisas. É assim, eu acho que o que eu vou falar um pouquinho do que passa comigo e aí a gente vai encaixar isso em algumas acontecimentos que ocorreram na semana e que com certeza vocês sabem, e algumas que podem ter a ver com a vida de cada um que esteja ouvindo, né? Então, o maior dilema que nós temos é saber, isso é uma coisa que eu falo toda hora, são várias vezes que eu converso com a Lê, de entender, até porque como a gente tem um negócio, a gente empreendeu, a gente tem um restaurante, tem as nossas atividades de administração, de preparação, de tudo que a gente tem que fazer. E muitas vezes, e esse é o grande ponto, né? O que é a ação humana e que hora que entra a ação divina? Que é através da oração, que é o que a gente pede para Deus, a gente glorifica a Deus em tudo aquilo que a gente faz, mas em que momento que a gente tem que entender que é a hora que Deus tem que agir? Eu creio que Deus age em todos os momentos, mas tem uma parte que ela é nossa. Se nós não fizermos uma ação, né, o resultado não vai ocorrer, né? Tem uma parte que é nossa, sempre vai ser nossa. É aquela história, aquela piada do homem que pedia que queria ganhar na loteria. E ele pedia, ele falava com os anjos, eu quero ganhar na loteria, eu quero ganhar na loteria. Eu orava todos os dias para ganhar na loteria. Chegou depois de muitos anos de oração, eu falava, pô, não é possível. Aí chegou, foi clamar e começou a brigar com Deus. Ô Deus, mas o senhor falou
que eu ia ganhar na loteria. Eu oro já há 10 anos que eu oro. Aí Deus mandou aquela voz bem contundente. Pelo menos joga, né? Ele nem ia na loteria fazer o jogo, mas ele queria ganhar na loteria por 10 anos. Fica difícil. Então, é uma brincadeira, é mais para Mas muita entender. gente faz assim, né? Algumas ações, elas têm que ser nossa. Essa semana ocorreu, a Lei já postou, até no Instagram dela, ela postou sobre o caso do menino que caiu na água, quantos minutos ele ficou ali debaixo da água, totalmente com falência, e o irmão, na hora que todo mundo corre e vê, o irmão de 14 Pai, anos, pega. né, o pai pega a criança, pula na piscina, pega, e aí você vê o irmão de 14 Tempo anos, inteiro que orando. não tomou nenhuma ação humana, ele foi só buscar a ação espiritual. Ele ajoelhou ali, né, Com a e fé ali ele dele, né? fez a intercessão espiritual. O pai fazendo ação humana, tentando reanimar o Reanimar, filho, chamou o tudo. resgate, Foi tudo. o filho, foi, quer dizer, todos os relatos mostram Muito lindo. que a volta daquele menino era impossível, Improvável dele né? voltar, né? E aquele menino, você vê que o pai leva ele pro hospital e aí mostra a imagem das câmeras da casa. Ele continuou ali Orando, nas pedras, perseverando, é. ajoelhou nas pedras e continuou orando, pedindo e E clamando. Então, o bonito dessa história também, não bonito, mas assim, muito forte a parte, é, né? O repórter, ele fala assim, o pai grita, ele morreu. Porque o pai, ele tenta reanimar a criança. Nossa, gente, é de chorar, porque é muito forte. A gente se coloca no lugar daquele pai, né? Tentando reanimar aquele filho, desesperado, e ele grita, ele morreu. Ou seja, pro pai daquela criança, aquele filho, ele já tinha perdido aquele filho. Mas o irmão continuou perseverando. Ele continuou orando. Ele Levaram a não parou. criança e ele continuou orando, Ele não falando: Eu desistiu. não desisto, eu Ele creio que não Deus vai desistiu. ressuscitar meu irmão. Quantos dias foram para frente e Ele trazer ficou esse em menino? coma, E é. trazer esse menino de volta. Já tem vídeo mostrando ele brincando, uma criança linda. E a intercessão foi grande e a A oração fé trouxe, daquele menino, a né? fé trouxe. Então, orar, não pode parar. Por isso que a Bíblia fala, é sem cessar. Tem que ter uma ação. Tem que ter. Ela só vai ocorrer, né, se teve uma ação. Às vezes, não. No caso do menino, a ação daquele irmão, o socorro não era socorrer. Ali era ajoelhar e orar, porque o pai já estava lá, já tinha uma ação humana. Então, o que podia fazer, estava o pai ali. Era a oração. Tanto que o menino, realmente ele volta, porque Deus soprou a vida naquele menino e trouxe ele de volta. A nossa história, né, no restaurante, vocês que acompanham desde o comecinho, existe uma grande luta assim, diária, uma batalha. E a gente tem uma promessa de Deus. Esse restaurante é de Deus. Foi Deus que nos trouxe para cá, foi Ele que nos deu, foi Ele que nos prometeu, foi Ele que encontrou a casa, foi Ele que fez tudo até agora. Porém, nós temos a nossa ação. A gente nunca parou, né, amor? Nunca parou. O Sérgio, ele tá sempre ali buscando, pedindo a Deus direção do que ele tem que fazer, mas ele não fica de braços cruzados. Eu sempre falo para ele que Deus, ele sabe todas as coisas e ele escolhe as pessoas certas. Então, ele é a pessoa certa para estar ali, né? Como chefe daquele restaurante, passando por todas as situações que passamos, pandemia, todas as crises que enfrentamos. Se não fosse, eu falo, se não fosse você, eu acho que se fosse eu no seu lugar, não existiria o Thay, né? Se fosse uma outra pessoa, talvez também não. As pessoas não iam resistir. Tem pessoas que não resistem, desiste. Ele não. Ele nunca pensou em desistir. Teve alguns momentos que ele achou que não ia ter a solução, mas ele persistiu até, sabe, assim, mas eu vou insistir até onde dá. Mas assim, igual ele fala, não tem o plano B. Tem muita gente que chegou para ele, pessoas cristãs até, tá, que falou assim para ele,
Mas você não tem nenhum plano B? E ele falou: Não, eu não tenho um plano B. Eu só tenho um plano. Não existe plano B. É o plano A. É o plano que Deus me deu. E eu vou perseverar nesse plano até dar certo. Se um dia Deus falar assim: Ó, eu não quero mais vocês aí, eu não quero mais vocês no restaurante, ele vai providenciar outra coisa, ele vai providenciar toda a mudança. Mas enquanto ele está conosco ali e nos prometeu isso e não nos dá uma outra direção, é ali que persistimos. E ele faz a ação dele, usando a criatividade dele, a experiência que ele tem nos negócios. Então, é divulgando, é usando a internet para divulgar, é colocando outdoor, igual agora a gente colocou outdoor. Então, assim, nós não podemos só esperar que Deus faça todas as coisas, porque ele não gosta que os seus filhos simplesmente cruzem os braços e não façam nada, né? Existe uma ação. Agora o seu negócio, em negócio, quando a gente fala de negócios, a gente tem tanta certeza que Deus está no negócio, porque diante de umas dificuldades assim que não dá para explicar, Só quem vive. só escrever num livro mesmo. Em algum momento que você, e a Lê fala que tinha hora que você fala, não vai dar, já chorei muito já. Já chegou uma noite de perder a noite inteira de sono, não consegui dormir. Várias vezes, não foi uma, duas, foi várias vezes. E aí você fala, não tem saída. E aí alguma coisa vem e conserta. E aí vem um respiro. O cilindro de oxigênio está acabando, chegou um reserva. Aí daqui a pouco vem mais um reserva. Começa a acabar o oxigênio. Aparece do nada, bate na porta, tem mais um cilindro. Então isso só demonstra, porque como a gente é, como eu sou bem recém convertido e trabalhei em outros setores e eu consigo ter a certeza absoluta que isso não tem como não ser as mãos de Deus. Porque as coisas acontecem de uma forma que tem olho que fecha quando que Deus quer que feche, e tu passa por um vale Nossa, onde tem um monte de gente querendo tragar você, arrancar sua né? cabeça, mas Você passa como se estivesse você passa invisível. como se estivesse invisível. É Então assim não tem mesmo. lógica, e de repente aquilo que era que ia te pegar lá na frente aparece, mas quando aparece para te pegar, você já está preparado, porque já Deus te preparou. Então, Deus, e você fala, eu tive, e muitas pessoas usam uma palavra, muito. Ela vive na nossa, o tempo inteiro na nossa vida. Sorte. Toda hora vem alguém e fala assim, isso é sorte. Quando a gente entende que sorte não é mais sorte, e sorte é Deus. É porque você começa a caminhar com Deus o tempo inteiro. Então, não tem mais aquilo foi sorte, não, aquilo foi Deus, né? Aquilo foi Deus. Então, é assim que funciona. A gente tem várias passagens, vários momentos que você fala assim, aqui foi Nossa. Deus. Deus está agindo aqui. Ele age através, De pessoas, ele manda pessoas, né? né? Ele te livra de pessoas. Sempre. Nós então vivemos isso sempre, né? Ele livra Ele de você. coloca pessoas e tira pessoas, vocês não têm noção. E a gente fala, a gente só quer pessoas que Deus queira dentro do nosso restaurante. Então é uma luta, mas é assim, Deus coloca certas E pessoas Deus tira. e tira no tempo certo, aí coloca outras, aí às vezes tira, E tem umas Deus que tira. ficam, sabe? Porque eu sei que ele tá cuidando de tudo. A gente entregou o nosso restaurante nas mãos dele. Ele é o sócio majoritário, né, amor? Ele é quem controla tudo. Nós vivemos na direção dele. Então é o tempo inteiro pedindo a direção dele. E realmente não é fácil, não é. Não é fácil falar assim: "Ah, é fácil, eu não consigo ali". Mas precisa de uma ação. E a ação que você tem que ter é se mover debaixo do Espírito Santo. Então, peça ajuda de Deus, esteja sempre orando, pedindo a Deus, conhecendo a palavra, conhecendo Deus, porque você vai sim caminhar com Ele. E caminhar com Ele é como o Sérgio falou, é passar pelo vale sem que o mal te veja. Você passa no vale, mas nada ali vai te afetar, ninguém vai te tocar. Não é fácil, porque passar pelo vale não é fácil. O vale nunca foi fácil,
né? Mas aí você tem que passar pelo vale para chegar no pico, né? Para chegar no pico da montanha. E aí depois você vai viver aquele momento, mas também vai existir outros vales, porque a vida é assim, né? Deus nunca disse que seria fácil, mas caminhando com Ele é muito mais fácil. Aliás, é uma aventura. E olha a Megan onde está na mesa. Maggie! Meu Deus! Maggie! Aconteceu esses dias, amor. Eu vou até falar aqui. É bem curtinho. Vou tentar ser curto, porque às vezes a gente quer contar os detalhes. Mas eu vou falar aqui também. Aproveitando o Sérgio também que está aqui. Eu recebi uma mensagem de uma aluna do curso. E, gente, eu vou contar aqui. Não vou falar o nome dela, né? Claro. E nem vou dar muitos detalhes. Mas foi uma situação tão difícil que eu fiquei assustada no dia que ela me mandou uma mensagem chorando, né, áudio chorando, porque ela é casada e o marido dela tem problemas com drogas, né? Mas não assim, ele já teve problemas, só que aí teve uma recaída. E aí nessa recaída eles acabaram brigando e acho que ele bebeu também, enfim. E ele foi embora. Ele simplesmente surtou, foi embora, abandonou ela e ela ficou desesperada. E ela, Deus tocou no coração dela para ela me ligar, né? Para ela falar comigo. E ela mandou áudio no chorando, ela queria falar comigo, só que eu não tava, no momento eu tava num compromisso. Eu não podia falar com ela. Aí ela acabou mandando um áudio e eu respondi para ela. Falei o que para ela? O que que eu falei uma hora dessa? Um desespero, a menina chorando, desesperada. E eu falei, você vai orar? Você vai orar, você vai clamar a Jesus, ele vai cuidar do seu marido e ele vai trazer ele de volta. Não tenha medo, não tenha medo. Se apegue com Deus, dê todas as instruções para ela orar, perseverar e confiar. Ela fez. E aí ela disse que depois o carro encontrou o carro dele, que tinha batido o carro. Olha isso, gente. No outro dia. Aí ela lê, chegou o carro aqui na cidade, a polícia encontrou o carro, mas ninguém sabe dele. Mas o carro ficou só, deu perda total. E eu continue orando, porque se fosse notícia ruim, você já teria recebido. Você recebeu o carro, mas ele tá vivo, Deus está cuidando dele. Continue orando e continue cuidando da sua casa, porque ele vai voltar. E foi muito bonitinho, porque ela continuou orando e ela disse que aquelas palavras acalmaram ela. E ela perseverou e ela ficou acho que uma semana, meu Deus, foi uns 15 dias já ela nessa luta. E quando. O curso serviu até terapia. É, mas Então, serve. continuou. Não, mas é que eu não posso contar todas as histórias, né? Mas como eu não estou expondo o nome, não tem problema. Ela deve estar assistindo. Mas depois eu mando uma mensagem para ela que eu não jamais vou expor. Mas assim, é só para deixar como exemplo que quando foi ontem, ela me mandou um áudio toda feliz. Ela mandou um texto. Ale, eu encontrei o meu marido. Mas olha o que ela fez. Ele não é que ele voltou. Ele estava perdido, gente. Ele estava frustrado. Eu acho que ele estava envergonhado. E eu falei isso o tempo inteiro para ela. Ele deve estar envergonhado. Ele não quis voltar ainda. Ele está tentando, né? Mas aí ela foi atrás. Ela não perdeu as esperanças e ela não ficou esperando de braços cruzados. Ela orou, confiou e sabia que Jesus ia ajudar ela a encontrar o marido dela. Então ela foi atrás numa cidade. Foi uma cidade onde eles moraram. E aí ela foi lá por alguma informação que ela teve. E ela foi sozinha e ela disse, Ale, me deu um medo, mas eu coloquei Deus no meu caminho e eu sabia que ele estava do meu lado. E ela foi, enfrentou umas dificuldades porque ela teve que entrar numa favela porque ele estava lá. Enfim, gente, foi uma situação assim para ela ser novinha, porque ela é novinha e Mas difícil. tem um ponto, né, que eu estou ouvindo, você está me falando. Observa bem. Ela ficou em casa e orou, orou, orou. Mas em algum momento ela precisou ter uma ação. E dentro dessa ação, que foi de sair, ir para uma Enfrentar outra os cidade, perigos até, né? né? Foi buscar, você está falando, foi numa favela buscar. Foi, ela. Então, mas olha só, possivelmente ela tenha passado por um momento de Situações de muito muita medo. aterrorizada, Muito medo. mas Ela não Deus desistiu. foi com Com ela ela. o tempo inteiro. Inteiro. Então Tempo ela inteiro. precisou ter uma ação, e Confiar, essa né? ação de ela ter ido o Espírito Santo vai pôr na vida desse homem e vai transformar essa vida desse casal. Através E que dela. ela perseverou, ela lutou por ele, ela foi até o fim e foi buscar ele lá. Com certeza,
embaixo do poço, tirou ele de dentro do poço, ela não desistiu. Com uma mão poderosa junto com ela, mãe. Que era Deus junto com ela o tempo inteiro. Muito lindo. Então, não tem o que falar mais. Então, eu só tenho que agradecer, né, de poder encorajar mulheres a seguir o exemplo da palavra, a confiar em Deus. Então, o que aconteceu? Ela voltou, tá com ele em casa, tá toda feliz. Agora ela vai começar a levar ele pra igreja. E eu falei pra ela, eu falei, cuide bem dele, apresenta Jesus e leve ele pra igreja, que Deus vai transformar. Deus colocou você como um anjo na vida dele, né? Pra resgatar ele. Porque Jesus sempre vai usar pessoas pra ajudar outras pessoas. Então, essa mulher, tão novinha, e ele é mais velho que ela, tá aí, ó, como um anjo na vida desse homem. Então, o que eu quero dizer pra você, esposa, mãe, que seu marido talvez tenha vícios, seus filhos, né, seu filho, não pare de orar, não pare de orar. Teve uma história que um irmão contou na igreja, que eu vi no culto passado, pastor, ele falou que a irmã orou por 10 anos pelo filho, e aí, pelo marido, eu acho que era alcoólatra. 10 anos, e aí chegou 10 anos mais ou menos, e ela parou de orar. E aí ele foi, parece que ele morreu, não sei. E aí depois ela recebeu uma palavra que faltou só mais um pouquinho. Se ela tivesse insistido mais um pouquinho. Então não desista de orar pelo seu filho ou pelo seu marido. Não importa a demora, às vezes Deus salva na hora da morte, mas Deus salva. Então não desista, não desista, persevere, creia que Deus vai transformar. Se o seu marido está aí, ó, com vício de álcool, de drogas, não desista dele. Não brigue, não acuse, ore, entregue a Deus, trate ele bem, cuide, tente fazer o seu melhor e levar ele para os caminhos do Senhor. Se ele não quer, não insista, apenas dê exemplo dentro da sua casa, coloque a palavra de Deus sempre. Se ele não gosta, se ele não quer ouvir, também respeite. Soltaram os cachorros. Ô, Mark, você não se assustou, não? Meu Deus. Esses gatos aqui não dêem liga. Nossa, pro cachorro. Eu tava tão concentrada que eu me assustei. Mas deixa eu falar, enfim, uma coisa. Deixa eu só concluir, calma. Deixa eu só concluir, gente. Então é isso, tá? Não desista do seu marido, do seu filho. Mesmo ele estando numa situação assim, que você olhando os seus olhos humanos, não veja uma solução. Mas para Deus, nada é impossível. Então, não desista. Confia e dê exemplo. Exemplo de Jesus para ele. Que ele possa ver Jesus através da sua vida. Porque aí é onde ele vai se começar a se comover e o Espírito Santo vai começar a convencê-lo de que o melhor lado é o lado que você está. Então, ele vai querer ser como você. Comece a dar exemplo de Jesus. Por isso que é tão bom conhecê-lo. Precisa conhecer Deus, querer conhecer, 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 para poder você ficar mais parecida com ele. É aí que você começa a impactar as pessoas. Mas eu queria aproveitar esse momento e dizer uma coisa que é tão importante. É inimaginável o que Deus é capaz de fazer através de ações que você cria. É o curso da Lê. Amor, eu tenho que falar. É impressionante, porque eu vejo algumas mensagens, ela compartilha alguns testemunhos que vem sempre, aparece alguns testemunhos e ela me mostra bastante. Eu vejo muitas coisas no canal, as mensagens que vocês deixam. Ele vê todas as mensagens de vocês, tá? Eu assisto as mensagens, tem dia que eu fico ali horas e horas. Lendo. Vejo mensagem do vídeo que tá lá. Ele gosta. Tem um vídeo da Lê que tem quase 900 mil visualizações. Então eu vou lá para ver qual foi a última pessoa que viu e leio o que que transforma, o que que muda, o que que... E muitas vezes a gente acha que estamos fazendo algo que não é tanto relevante, mas tudo é relevante. E principalmente se tudo foi comandado por uma ordem de Deus. Então o canal foi criado por Deus. E aí, o restaurante na vida. E a Lê foi direcionada a fazer um curso que, quando eu vou falar de novo, eu já falei isso mil vezes. Quando ela falou que ela ia fazer um curso de dona de casa, eu falei assim: como é que vai ser um curso de dona de casa? E Deus conduziu esse processo.
de tantas aulas, 28 horas, né? É. São 28 horas, não sei quantas horas dá ali de... Prática, né? Mas tem mais aulas. Não sei quantas horas. E aí, quando vê a resposta, porque isso tudo é o efeito daquilo que foi causado, né? É. Se você tivesse colocado num briefing, o resultado vai ser esse, não tinha percepção de resultado. Ela simplesmente fez o trabalho e entregou o trabalho. E hoje a gente consegue ver o que isso tá tem causando. Influenciado. Então, muitas pessoas, eu tenho certeza que eu como homem, marido, falo assim, pô, a minha esposa precisa ter um curso de dona de casa. É. Vou dizer para você, minha irmã, minha amada, que está aí assistindo, que não está no curso ainda, que não é aluna ainda, não se trata de aprender a arrumar a sua casa. Não. Está muito além disso tudo. Isso faz parte também, né? Faz parte, evidente. Mas o toque que está ali, tudo que foi mostrado, demonstrado, ensinado, e o que nós temos tido de feedback, de resposta das meninas, até hoje não teve uma sequer feedback negativo. O que é normal em qualquer coisa de trabalho que você faça. Você não agrada todo mundo, né? Não teve. Não, eu só tenho a dizer uma coisa. Porque 100% do projeto, do processo, foi Deus. Como ele é perfeito, talvez ele tenha entregue as pessoas de uma forma perfeita. Mesmo, Então, os resultados que vão acontecendo, isso mostra na nossa vida que muito do que a gente faz e a gente espera que vai para um caminho, e se Deus determinar que vai para outro caminho, ele vai para outro caminho. Vai. E o que tem entregue, o que tem modificado, o que tem transformado, né? A semente que tem transformado, como você falou, essa menina, ela é aluna, ela foi cuidar da casa e foi orar. Foi orar, ela continuou. Ela não parou. Ela poderia ficar num canto só chorando. Demonstrou. Eu falei pra ela, não, você vai limpar sua casa, você vai... Ela não tô com vontade, eu falei, você vai. É tanto que ela mandava as fotos pra mim. A cozinha dela toda arrumadinha, Ale, eu consegui limpar minha cozinha. Amanhã eu limpo o resto da casa. Mas eu tô confiante, Ale, que ele vai voltar. Tá vendo, gente? Então, assim, ela creu, ela foi, manteve a casa limpinha e quando ela voltou, então, ele encontrou a casa. Em qualquer situação natural, você poderia estar se perguntando assim, meu marido foi embora, eu vou me preocupar com a casa? É. Eu vou cair e chorar? Eu vou não fazer faça qualquer... isso. Entendeu? Então, olha só que loucura. Faça isso. É, como isso tudo é diferente. E é de fato, isso é verdade, estamos falando a verdade, isso é fato e é verdade. E a verdade não adianta, ela acontece. Então, Deus usa artifícios que é inexplicáveis. Porque Deus é inexplicável. Só tem que ter. É o que vale. Não temos que, né? Entender. Temos só entender. Que acreditar Ninguém nele. Ninguém entende Deus. Pronto. Mas é isso, que mensagem legal. A gente nem tinha planejado em falar, mas aí... Pelo assunto que rolou ali na mesa, eu falei, vamos falar para elas. Mas olha isso, a gente não pode parar para conversar, amor, porque foi praticamente uma live, né, gente? Aí, ó, tempo. Mas é isso. Agora eu vou continuar minhas coisas, e daqui a pouco tá vindo uma amiga minha aqui, e a gente vai ensaiar que eu vou cantar, amor, na igreja. Eu vou cantar, mas não sei quando. A gente vai ensaiar um louvor. Eu com essa vou gravar pra vocês. Não vai não, não vai não, não vou deixar não. Eu vou pegar o celular. De vergonha. Eu vou pegar o celular dela, que ela sobe lá. Eu vou abrir uma live ao vivo. Deus no é mais, YouTube. Não faça isso. Vou. Não, não faz isso. Vou abrir não. Uma live ao não, vivo de no vergonha. YouTube. Eu não sei cantar, e tá, gente? E vocês todas vêm junto que ela não, vai cantar. Não, eu não sei cantar. Essa minha amiga canta muito. Mas aí a gente vai fazer a gente quer cantar um louvor. Mas é pra louvar a Deus mesmo, né? Porque a gente gosta de louvar o Senhor, mas não que eu sei cantar. E aí a gente vai ensaiar bastante. Ela não vai cantar pra vocês, ela vai cantar pra Deus. Deus, é. Então, vamos ver se ela vai fazer feio pra Deus não, ou não. Por quando isso ela que vai eu vou cantar ensaiar, pra Deus. Por isso que eu vou ensaiar, porque eu não quero fazer feio pra Ele. Eu quero ensaiar bonitinho, porque... não é porque a gente não sabe que a gente vai sair cantando de todo jeito, né? Temos que fazer as coisas pro Senhor com excelência. Então... Ela canta quase todo domingo. É, mas eu canto com as irmãs na igreja. Sim. É que as meninas acham que eu não faço as coisas, gente. Mas é que eu não filmo, porque eu morro de vergonha. Uhum. Mas é isso, deixa eu continuar minhas coisas e depois eu volto pra falar um pouquinho com vocês. Se der, né? Porque esse vídeo vai ficar muito longo. Tchau, tchau. Deus abençoe.
it all starts to crumble, we'll search the pieces for hope or a mumble. It's not for me to decide. To say goodbye, you ever wonder if we know what's best for one another? Just another project, we're both fixer-uppers, just waiting to crumble. If we search the pieces, would we be bitter? Bom, meninas, tudo arrumadinho por aqui. Já dei uma geral aqui na minha casa. Agora estou indo lá, que a minha amiga tá quase chegando e a gente vai ensaiar, né? Ai, meu Deus, seja o que Deus quiser, hein, gente? Meu Pai amado. Mas vamos ensaiar bastante para louvar o Senhor de todo o nosso coração, fazendo o nosso melhor sempre, né? Porque para Ele tem que ser sempre o melhor. Por isso que é bom ensaiar, para não cantar de qualquer jeito. Mas tô indo lá. Peguei a sacolinha aqui das coisas, água, e vou lá no estúdio. Aqui no condomínio tem um estúdio, né? Tipo uma garage band. É um lugar de ensaio mesmo. Aí tem uma bateria lá. Bom, deixa eu ir lá descer, pegar a chave e recebê-la, porque ela já deve estar chegando por aí.